Obrigado a você. Obrigado, Brasil. Obrigado, galera, cheguei muito tarde. Eu peço desculpa a todos. Ração presente também. Estou vendo aqui. Quero agradecer as barracas. Água de Coco Verde, Souvenir Arena Verde Forte, camisetas, bonés, canecas personalizadas, Casa do Açaí, tem os flocos, Grande Açaí, tem também Minas Batata com hot dog e a barraca da Ivete, o suco natural, pastel, carne e queijo, o Moisés também, vamos agradecer o senhor Moisés, né? Pessoa que está aí no nosso lado aqui, meu amigo está lá na arquibancada, seu Moisés, a gente boa. E também a Polícia Militar, ao Corpo de Bombeiro, a Unimed, vamos agradecendo também a Guarda Municipal, né? A Help Móvel, a Prefeitura, a Câmara de Vereadores, em nome do prefeito Romeu Verde e também do vice, Dr. Viegas. Obrigado. Obrigado pela colaboração de todos.